Graça e a paz do Senhor Jesus Cristo, amém, igreja? Vamos se colocar de pé. Pastor José Luiz não veio hoje, mas estamos nós aqui para servir ao Senhor e adorar o Senhor e também servir a igreja. E em nome de Jesus, nós vamos ter um culto abençoado. Vamos sentir a presença do Senhor, porque Ele é onipresente. Igreja, feche os olhos e vamos adorar o Senhor. E até domingo, se Jesus não voltar, o pastor José Luiz estará aqui dirigindo nós nesse culto, amém? Senhor Deus, te damos graças por esta quinta-feira. Cada semana, Deus, que passa é um passo que damos de fé, um passo de aproximação ao Senhor, é um passo, Jesus, para a volta do Senhor. Cada semana, Deus, é uma vitória, e estar aqui na tua casa é uma vitória, é um presente do Senhor para as nossas vidas. Obrigado, Senhor Deus, por esse momento com essa família preciosa que é o corpo do Senhor. Como é bom, ó Deus, estar aqui na tua casa junto com todos esses irmãos, com toda essa família e juntos em uma só voz, num só coração, num só espírito, adorar ao Senhor em verdade. Em nome do Senhor Jesus, que o Senhor derrame as bênçãos sobre este culto. Capacita esses levitas. Coloca unção sobre eles, derrama do teu azeite. E também, ó Senhor Deus, capacita o pastor André, que entregará a palavra do Senhor nesta noite, a qual eu tenho a certeza que veio do teu trono e irá passar pela vida dele e será entregue para nós. E sairemos daqui revestidos de autoridade do Senhor, que vem pelo teu Espírito Santo, que é poderoso. Sairemos daqui alegres, renovados. E também, a Deus, temos a certeza que tudo quanto acontecer nesse culto de maravilhas, de milagres, é a mão poderosa do Senhor. Então toda a honra e toda a glória seja dada apenas ao Senhor Jesus Cristo. Recebe, a Deus, todas as nossas ofertas e louvores entoados a Ti aqui nesta noite, Senhor, amém. Que a igreja possa abrir a palavra do Senhor no Salmo 46. Salmo 46. Eu gosto muito desse salmo, igreja, porque tem um versículo aqui que é o Senhor falando diretamente para nós. E vocês vão perceber a hora que nós chegarmos nele. Ele é muito importante para nós que servimos ao Senhor. Versículo 1: Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pelas suas bravezas. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não se abalará, Deus a ajudará. Já ao romper da manhã, os gentios se embraveceram, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos exércitos está conosco. Está no presente, igreja. Está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que das desolações tem feito na terra. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra. Quebra o arco e corta a lança, queima os carros no fogo. Todos os inimigos caem por terra. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Serei exaltado entre os gentios. Olha o Senhor falando, igreja. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Serei exaltado entre os gentios. Serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Confiança, igreja. Confiança no Senhor. Deus abençoe a todos. Aleluia.
Yeah.
faz um leão. Sem medo de nada, os carros de Deus são 20 milhares, milhares de anjos, sempre ao seu lado, e o lema de Cristo é: caminhando pro meu lar, na estrada e tão só, meu coração quebrado, numa dúvida cruel, sem saber se o viver ou o morrer é a solução. Quando à beira do caminho apareceu Jesus, ele dormiu. Fez o meu lar renascer. Foi no partir do pão que ele sumiu, que eu descobri que era Deus. Hoje ele está por aí, procurando uma casa. Pode ser tu essa casa, se a tua porta se abrir. Por isso ardia o meu coração quando ele falava, era o céu em mim. Ele dormiu na casa.
casa. Eis o meu lar renascer. Foi no partir do pão que ele sumiu, que eu descobri que era Deus. Hoje ele está por aí, procurando uma casa. Pode ser tu esta casa. Se a tua porta se abrir, por isso ele falava, era o céu em mim, por isso ardia o meu coração.
Juninho, venha abençoar as nossas vidas com uma palavra do Senhor. Deus está conosco. Cumprimento a igreja, capaz do Senhor. Pode se assentar, igreja. Igreja, abra sua Bíblia no livro de Lucas, no capítulo 5, por favor. Lucas 5. Amém? Os versículos 1 ao 6. E aconteceu que, apertando a multidão para ouvir a palavra de Deus, estava ele junto ao lago de Genezaré. E viu estar dois barcos junto à praia do lago, e os pescadores, havendo descido deles, estavam lavando as redes. E entrando num dos barcos, que era o de Simão, pediu-lhe que o afastasse um pouco da terra, e assentando-se, ensinava do barco a multidão. E quando acabou de falar, disse a Simão: faze-te ao mar alto e lançai as vossas redes para pescar. E respondendo Simão, disse-lhe: mestre, havendo trabalhado toda a noite, nada apanhamos, mas sobre a tua palavra lançarei a rede. E fazendo assim, colheram uma grande quantidade de peixes, e rompia-se a rede. Igreja, Jesus estava pregando para uma multidão. E quando ele terminou de pregar, ele disse para Simão, que era pescador, se atente, ele era pescador. Ele disse: Simão, lança a tua rede ao mar. E Simão disse para Jesus: Jesus, eu trabalhei a noite toda, eu pesquei a noite toda e não peguei nada. Mas veja que esse argumento não foi um argumento de murmúrio dele, não. Ele complementa no versículo 5, que eu acho excepcional. Ele fala: mas sobre a tua palavra eu vou lançar a rede. Ele tentou, e ele não conseguiu pela força dele, mas ele falou: pela tua palavra eu vou lançar a rede. Ele teve fé em Deus, e ele recebeu a bênção dele. Igreja, Deus está mandando uma palavra de bênção para nós nessa noite. Ele está dizendo assim: você pode ter tentado uma, você pode ter tentado duas, mas agora sou eu que estou falando. Lança a tua rede ao mar e você vai conseguir tuas bênçãos. E as bênçãos não vão ser poucas, não. Vão ser tanta bênção, que a nossa rede vai querer se romper. Amém? Deus abençoe. Jesus conhece o seu interior também. Quantas vezes você caiu tentando acertar, mas a tristeza e o desespero te fizeram chorar. Não importa onde você foi, se na escuridão da noite ele apaga o teu passado e não desiste de você. Ele não desiste de você. Ele se importa com você. Ele compreende o seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. Ele não desiste de você. Ele se importa com você. Ele compreende o seu caminhar.
Nunca vi um amor tão grande assim. Ele não desiste. Você fez, Jesus conhece o seu interior também. Quantas vezes você caiu, tentando acertar, mas a tristeza e o desespero te fizeram chorar. Não importa onde você foi, se na escuridão da noite teu passado e não desiste de você. Ele não desiste de você. Ele se importa com você. Ele compreende o seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. Ele não desiste de você. Você é, não importa o que você fez, Jesus conhece o seu interior também. Aleluia! Santo é seu nome, Jesus. Igreja, a misericórdia de Deus é tão grande e tão maravilhosa que às vezes a gente falha, às vezes a gente erra. A nossa vontade, a nossa carne faz a gente ir por um caminho que não é o que o Senhor quer para nós. Mas mesmo assim, Ele entende, Ele compreende. O amor de Jesus é tão grande, tão maravilhoso, que Ele foi morto de braços abertos, dizendo: eu não desisto de você, eu te amo, eu te perdoo. A vida é cheia de percalços, de batalhas, de lutas e falhas nossas. Mas Jesus é perfeito. E às vezes o nosso erro Ele transforma em bênção. Sabe por quê, igreja? Deus é especialista em lixo. Por isso Ele transformou a minha vida e quer transformar a sua nessa noite. Ele está dizendo para você: eu não desisto de você. Eu me importo, não importa o que os seus parentes falam, que os seus amigos falam, que a sua falha é muito grande, que o seu pecado, não importa o seu complexo. Eu estou de braços abertos, porque o meu sangue cobre todas as coisas. E Ele está falando assim para você: fecha os seus olhos e imagina Ele na cruz te olhando. Filho, não desisto de você. Filho, eu me importo com você. E eu compreendo o seu caminhar. O meu amor é tão grande assim. Filho, não desisto de você. Filho, eu me importo com você. Filho, eu entendo o seu caminhar. Meu amor é tão grande assim. Ele não desiste de você. Ele se importa com você. Ele compreende o seu caminhar. Nunca vi um amor tão grande assim. Ele não desiste de você. Ele se importa. Nunca vi um amor tão grande. Desiste. Ele não desiste de você. Yeah. Ele não desiste jamais. Aleluia. Graças a Deus, igreja. Estou muito animado nesse culto.
O Alexandre já nos abençoou com uma palavra. E eu sei que Deus tem muito mais ainda para a nossa vida nessa noite. Ah, igreja, se prepara. Se prepara, igreja. Igreja, nós temos que ser grato ao pastor José Luiz e toda a família por nos ensinarem acerca da palavra do Senhor quando fala dos dízimos e das ofertas. A verdade é que eles querem ver a nossa alegria, a nossa prosperidade, se alegrar junto com nós. Eles querem ver todas as promessas do Senhor se cumprirem nas nossas vidas. E em um versículo eu vou ler uma das promessas do Senhor. Você não precisa abrir, eu vou abrir, eu vou ler para a igreja. Malaquias 3:10. Trazei todos os dízimos à casa do tesouro, para que haja mantimento na minha casa. E depois, fazei prova de mim nisto, diz o Senhor dos Exércitos, aquele que está com nós aqui, conosco nessa noite. Se eu não vos abrir a janela do céu e não derramar sobre vós uma bênção tal, até que não haja lugar, Alexandre, até que não haja lugar suficiente para recolher-te-se. Igreja, fecha os teus olhos e prepara a tua oferta e teu dízimo. Senhor Deus e Pai, nós apresentamos diante de Ti esse momento, Senhor Deus, tão íntimo com o Senhor, ó Deus. Ah, Senhor Deus, o Senhor conhece os nossos corações. Como o Senhor trata as nossas vidas nessa área, Deus. É um tratamento intenso, contínuo e profundo, ó Deus. Nós agora, Deus, queremos entregar os nossos dízimos a Ti, oferta. E aquele que fez pacto honrar com o Teu pacto perante o Senhor. E que o Senhor aceite e a palavra do Senhor possa se cumprir em nossas vidas. Porque disso eu não tenho dúvida. A dúvida, ela está muitas vezes em nossos corações, Senhor, mas não na Tua palavra. A Tua palavra se cumpre e ela é presente nesta igreja e nas nossas vidas. Recebe as nossas ofertas pela Tua misericórdia, Senhor. Em nome de Jesus eu oro. Amém. Pode preparar a tua oferta e entregar ao Senhor, igreja. Estou subindo pra um lugar mais alto. Eu já queimei as pontes com o passado e os meus olhos vejo um futuro. Tudo novo se fez, tudo novo se faz. Essa estrada eu não me desvio nunca mais. Resolvi. Meu alvo é Cristo. Vou avançar, eu vou crescer. Ninguém vai me deter. Meu alvo é Cristo. Meu alvo é Cristo. Estou subindo pra um lugar mais alto. Eu já desisti de andar sozinho. Cristo vive em mim e os meus pés estão no caminho, estão no caminho. E dessa estrada eu não me desvio nunca mais. Resolvi-me, eu não me desvio nunca mais. Vou avançar, eu vou crescer. Ninguém vai me deter. Meu alvo é Cristo. Meu alvo é Cristo. Vou avançar, eu vou crescer. Ninguém vai me deter. Meu alvo é Cristo. Meu alvo é... Vai lá, igreja! Meu alvo. Meu alvo.
uma vez. Senhor, igreja, Deus abençoe a todos nessa noite, como já tem abençoado. O culto está maravilhoso. Eu tenho certeza que se acabasse aqui já estaria de bom tamanho. Primeiro, porque viemos à casa do Senhor. Isso já é um privilégio muito grande. Estar aqui é uma dádiva de Deus. Você e eu podíamos estar em muitos lugares e com muitos problemas grandes para resolver nessa hora, mas já estamos aqui, na casa de Deus, adorando a Deus, louvando ao Senhor. Você já prestou o seu louvor, já deu a tua oferta na casa do Senhor, e que agora também Deus possa te abençoar falando contigo, pela palavra. O nosso manual é a palavra de Deus. Nós nos atemos apenas e exclusivamente ao que está escrito na Bíblia. E tenho certeza que você concorda comigo, que o que está escrito aqui é Deus falando com o homem. Quando lemos uma palavra, o Senhor disse, Jesus falou e etc., é Deus falando com você e comigo nos dias de hoje. Vocês concordam? Vocês creem nisso? Que Deus fala com vocês e comigo pelo que está escrito na Bíblia? Então, o título da pregação é De Pai para Filho. O Pai é Jesus, o nosso Deus. Nós chamamos Deus de Jesus. Ele é o nosso Pai. E nós, eu e você, filhos dele. Então, eu tenho que essa pregação é uma conversa de pai para filho. É o pai falando com o filho. Imagina você que é pai falando com o teu filho na tua casa. Você chama ele para o quarto e diz, filho, eu quero te falar algumas coisas. Eu quero te lembrar de outras que eu já te falei. Talvez eu já tenha te falado muitas vezes, mas hoje eu quero te falar de novo. Muitas vezes eu faço isso com os meus filhos. Chamo eles nos quartos e repito coisas que já disse. E eles me dizem assim, mas pai, você já falou? Eu falei, eu sei que eu já falei, mas eu quero falar de novo, eu sou o teu pai. E na maioria das vezes, quando eles me dizem assim, você já me falou isso e aquilo, é porque eu estou dizendo para ele, filho, eu te amo, filha, eu te amo. E aí minha filhinha fala, mas papai, você já me falou isso várias vezes hoje. E eu digo para ela, eu vou continuar falando todos os dias para você. Então hoje nós vamos ter aqui Deus falando conosco, o pai falando para o filho, nós os filhos. Abra a tua Bíblia no livro de João, no capítulo 15. João 15. Sabe, igreja, a primeira fala do pai para o filho nesta noite é a seguinte. E é a mais forte, é filho, eu te amo, eu continuo te amando, filho, sabe? Eu vejo Deus falando assim, eu sou Deus, mas eu amo você que está aí embaixo, eu fui numa cruz por tua causa, eu me derramei o meu sangue naquela cruz, eu sofri por tua causa, sabe por quê, filho? Simplesmente porque eu te amo. A Bíblia fala isso, todas as passagens Jesus manifesta o amor. Em algumas passagens específicas, a Bíblia retrata isso de forma direta. Veja no versículo 13 o que está escrito. Ninguém tem amor maior do que este, de dar alguém a sua vida pelos seus amigos. Jesus, sendo Deus, fez um corpo para ele e foi até uma cruz e entregou a própria vida dele ali, o próprio corpo, por nós. Veja, a Bíblia muito clara, ela diz que não existe amor maior do que esse. Agora, eu quero que você se atente a uma coisa. É simples, talvez, hoje, eu fazer isso pelo meu filho. E eu certamente faria. Eu me entregaria por ele, morreria pelo meu filho Gustavo, morreria pela minha filha Milena.
Muito legal. Eles moram comigo, são obedientes a mim, me respeitam, eu crio eles, eu sei que eles me amam. Então eu, como pai, eu faria isso por eles. Mas eu quero te dizer uma coisa. Eu e você não merecemos da parte de Deus esse amor. Nós não somos aqueles filhinhos, mais bonzinhos, mais obedientes, que estão sempre ali prontos para conversar com o pai. E mesmo nós sendo assim, mesmo nós sendo pecadores, ele vem e diz, olha, não existe amor maior do que esse, do que entregar a própria vida por um amigo. E a Bíblia diz em João 3,16, que Deus amou o mundo de tal forma, que deu o seu Filho único para que todo aquele que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Então, a primeira fala do pai para o filho nessa noite é, filho, eu te amo, filha, eu te amo, eu continuo te amando e vou te amar para sempre. A segunda fala do pai para o filho é uma fala muito forte, igreja, que toca o meu coração, sabe? E Jesus, certa vez estava em Jerusalém, chegaram até ele e disseram assim, mestre, essa mulher aqui foi encontrada no ato do adultério, ela estava lá adulterando. Então, se ela estava no ato, ela estava tendo a relação com um terceiro, em adultério. E disseram para ele, mestre, a lei manda apedrejar. O que o senhor diz sobre isso? A lei é muito clara, temos que apedrejá-la. Jesus olhou para eles, olhou para aquelas pessoas com as pedras na mão, e disse para eles, olha, vocês aí, quem não tiver esse pecado, quem não for pecador, que atire a primeira pedra. A mulher está aí, atirem a pedra. Se a lei manda apedrejar, e se vocês não têm pecado, pode atirar, não há problema nenhum. Isso está, você não precisa abrir, está no livro de João também, no capítulo 8. E a Bíblia diz que um a um foi saindo. As pessoas foram largando as suas pedras ali e foram embora para casa, porque se aperceberam que também eram pecadores e estavam ali acusando indevidamente e injustamente uma mulher. Não uma mulher pura, uma mulher que não tivesse pecado, uma mulher que não tivesse erro, não é isso. Estavam ali acusando uma mulher adúltera. Mas veja, Jesus disse assim, o que não tiver pecado, joga logo a primeira pedra. Eu vou ficar aqui só olhando. Não é isso que vocês estão me dizendo, que a lei manda apedrejar? Então apedrejem. E a Bíblia diz que todos foram embora. Não ficou um naquele local para apedrejar a mulher. E a mulher se aproximou de Jesus e conversou com ele. E ele perguntou para ela, moça, mulher, aonde estão aqueles que querem te apedrejar? Ela disse, todos foram embora, não tem nenhum aqui. Sabe o que Jesus disse para ela? Eu vou ler para você. Jesus disse assim, ela disse, ninguém, Senhor. E disse-lhe Jesus, nem eu também te condeno, vai e não peques mais. Olha, igreja, você está na casa de Deus, você é justificado pelo Senhor. Mas se não fosse o sangue do Senhor, não teria nada de santo sobre você e sobre mim. E talvez até hoje mesmo, ontem ou alguns dias atrás, você tenha cometido um grande erro na tua vida, um grande pecado, algo que você sabe que desagrada a Deus, algo que você não devia ter feito e fez, e algo que vem pesando sobre a tua consciência. A palavra de Jesus para você nesta noite é, filho, eu te perdoo, vai e não peques mais, eu estou te perdoando, filho, nesta noite. Não me importa o que você fez ontem ou hoje, eu estou te perdoando nesta noite. Veja, igreja, essa é uma palavra muito forte, porque a culpa, aquela culpa pelo erro, pelo pecado, ela atormenta a pessoa, ela envergonha a pessoa, ela faz talvez com que a pessoa queira sair da igreja, que a pessoa não queira mais se aproximar da família dela, que a pessoa queira sumir. Muitos viram andarilho, vão aí pelas ruas desse mundo, pelas estradas, por sentimento de culpa. A culpa é algo muito problemática, é algo muito grave. E Satanás, quando vê que alguém errou, o que ele faz? Ele acusa, ele fica acusando, ó, você fez, como é que você vai na igreja? Como é que você vai fazer isso? Esses dias atrás, uma pessoa me disse, um irmão da igreja, muito amado, amigo meu, ele falou, olha, eu fiz isso, isso e isso, e estava com vergonha de ir para a igreja, porque aconteceu isso, isso e isso. Eu fiz algo não projetado, e acabou dando errado, e fiquei envergonhado de ir para a igreja. Olha o que a culpa faz com a pessoa. Satanás pega essa brecha do pecado e fica batendo na cabeça.
Tudo o que ele quer é que você não venha mais para a casa de Deus, que você abandone a sua família. Veja, isso acaba hoje. Deus está dizendo pela palavra: se ninguém te condena, eu também não te condeno. Vai e não peques mais. Receba isso para a tua vida, viu? Chega de culpa. O que passou, passou. O que você fez até a hora que você chegou aqui na igreja, acabou. Você começa agora uma nova história com Jesus. Veja, a oportunidade de uma nova história, a oportunidade de viver daqui para frente sem a culpa. Então, não importa o tamanho do pecado, hein? Não me importa se foi coisinha simples ou grave. Jesus disse pela palavra: filho, eu te perdoo, pode ir, não peques mais, não faça mais isso, tá? Igreja, agora tem uma coisa que me assusta muito, no bom sentido, na palavra de Deus. E eu imagino o Pai, e eu vou mostrar para vocês que é exatamente isso, o Pai, que é Deus, o Todo-Poderoso, o Criador, dizendo assim para o Filho, para vocês: filho, filha, eu quero ser amado por vocês. Olha que coisa estranha, igreja. Eu li um livro do Augusto Cury, e ele diz o seguinte, que a tendência natural de todo aquele que tem algum poder, alguma autoridade, é querer subjugar as pessoas. Então, elas querem o quê? Servos. Elas querem que as pessoas se submetam a ela e obedeçam. Por quê? Porque ele manda. Então, a pessoa manda, ela tem autoridade, quem está abaixo dela, que se submeta, que se humilhe, que tenha todo o cuidado do mundo e toda a reverência do mundo. Aí, eu vejo pela Bíblia e vou mostrar para vocês que com Deus é totalmente o contrário. O primeiro mandamento e o maior mandamento não é me obedeça, é me ame. Isso não é profundo, igreja? Pensa só, Deus falando para você: ei, eu quero ser amado por você, eu quero ter relacionamento com você, você é meu filho, você é minha filha, não quero ter distância, eu quero ter uma relação íntima. Sabe, igreja, Deus espera de nós muito mais do que uma formalidade de vir ao culto na quinta, no domingo, no sábado, do que orar pela manhã e orar à noite. Deus espera uma relação de amizade, uma relação de amor. Quando você vai orar para ele, quando eu vou orar, ele não espera que você apenas diga para ele dos seus problemas, embora você possa dizer, e eu também diga. Ele não espera que você apenas peça solução, ajuda. Ele espera ter relacionamento, ele espera ter amizade. A Bíblia diz que ele já não te chama mais de servo, mas te chama de amigo. Vai comigo pro livro de Mateus, capítulo 22. Mateus 22, versículo 36. A partir do 36. Perguntaram para Jesus: mestre, qual é o grande mandamento na lei? E Jesus disse-lhe: amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu pensamento. Este é o primeiro e grande mandamento. Olha que coisa confusa, igreja, confusa aos nossos olhos humanos. Pergunto para ele: mestre, qual é o grande mandamento? Qual é o maior, o mais importante? E ele diz: ame a Deus, ame a mim. Não é, igreja, algo para se pensar, para se refletir? Porque muitas vezes vamos até Deus apenas na expectativa de Ele nos servir. Achamos até, talvez, que Ele é office boy, coisa que aprendemos na igreja que Ele não é. Que então temos que chegar para Ele, pedimos e Ele entrega, pedimos e Ele entrega. Então você liga para Ele: pai, eu quero isso, Ele te entrega. Veja, não é essa relação que Deus quer com você. Não é essa relação que Ele espera de você e de mim. Ele quer algo muito maior. Ele quer ter relacionamento com você. Ele quer ser amado. Igreja, isso é muito profundo. O mestre, o grande, o todo, poderoso, dizer que quer ser amado por mim, um homem pecador, um homem miserável, diante dele, e aí ele vem para mim e vem para você e diz: olha, me ame. Ah, igreja, isso é muito forte, isso é algo que deve ficar na tua cabeça e na minha daqui em diante, é algo para você e eu pensarmos todos os dias. Que história é essa de que ele quer que eu ame? Então, se ele quer que eu ame, eu vou passar a amá-lo mais, não pelo que ele faz apenas, mas pelo que ele é. Só o fato dele ser tão grande, tão poderoso, e mesmo assim querer ser meu amigo, ah, isso é demais. Sabe, igreja, tem uma coisa que eu tenho feito nos últimos dias, e confesso que a primeira vez que eu fiz, eu até achei estranho eu fazer. Eu falei assim para Deus, orando pela manhã:
Falei, Senhor, no que eu posso te ajudar no dia de hoje? No que eu posso ser útil para o Senhor? E aí eu me cobrei, eu disse assim, calma aí, André, você está querendo ajudar Deus? E depois eu refletindo, eu pensei, não estou errado. Eu estou me colocando à disposição de Deus, dizendo, Deus, Pai, o que o Senhor precisa de mim? O que o Senhor quer que eu faça hoje? Somos amigos. E eu te amo, eu quero ter relacionamento mais próximo contigo. Então, eu estou à tua disposição. Veja, igreja, é a intimidade que Deus espera de você. Quando você for orar com Ele, fale com intimidade, fale com simplicidade, fale, Pai, o que o Senhor precisa? O que o Senhor quer? Eu vou fazer, eu vou me esforçar. Eu preciso de muitas coisas, Pai, mas eu também tenho interesse em fazer o que o Senhor quer. Veja que as coisas começam a mudar, a visão começa a ser outra. Não começa a ser uma visão de apenas eu estou com problema, eu estou com dificuldade, etc, etc, etc. Porque fica aquela história de que eu peço, você faz, e é capaz que quando ele não faça, ainda alguém fique bravo. É uma coisa absurda, igreja. Deus não tem obrigação nenhuma de fazer, ele faz por amor, ele faz para agradar, mas ele espera muito mais do que isso. Espera relacionamento. A quarta coisa, vai para Mateus 28. Então a primeira foi, filho, eu te amo. A segunda é, filho, eu te perdoo, está tudo bem. A terceira é, filho, eu quero ser amado por você. E a quarta é a seguinte, filho, eu estou contigo. Veja o versículo 20, o que está escrito. Ensinando-os a guardar todas as coisas que eu vos tenho mandado. E eis que eu estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Analisem a profundidade do que está escrito aqui. Olha o que ele disse. Ele disse assim, eis que eu estou convosco todos os dias, até o final, até a consumação dos séculos. Igreja, nós cremos na palavra. Nós cremos no que está escrito aqui. Mas reflita o que está escrito. Ele disse assim, eu vou estar com vocês todos os dias. Isso significa, igreja, que quando eu e você acordamos, ele estava lá com a gente. Você foi escovar os dentes, ele estava lá. Mas André, eu estava com problemas, ele não viu? Ei, não é isso, calma. A vida é difícil. Você passar por problemas, por dificuldades, não anula o que ele disse. Veja, por maior que seja a tua dificuldade, o teu problema, não vai colocar fim na palavra. Entenda, não é capaz que o teu problema não é capaz de anular o que está escrito. Se ele disse, eis que eu estou convosco todos os dias, é porque está a igreja. Ele está de manhã, ele está à tarde, ele está à noite, ele está exatamente aqui agora. Veja, se não cremos que ele está aqui conosco agora, em espírito, não há valia de estarmos aqui na casa dele. Viemos fazer o quê? Se ele não está aqui? Profundo, né? Porque muitas vezes passamos o dia todo sem nos lembrar do que ele está conosco. E se lembrarmos em todo o tempo que ele está conosco, eu tenho certeza que muitas coisas não seriam feitas. Um dia o pastor José Luiz nos ensinou aqui, falando sobre o anjo. Ele disse, olha, Deus, a palavra diz que o anjo acampa ao redor daqueles que temem a Deus. Legal, então é verdade. Só que o anjo vê o que você faz de certo e o que você faz de errado. E aí ele disse, vocês já pararam para pensar sobre isso? O pastor falou, já pararam para pensar que o anjo está ali? Vendo as suas atitudes, vendo os seus comportamentos. E agora eu vou um pouco além, e não estou anulando o que o pastor disse, ele está totalmente correto, mas eu digo que além do anjo, a Bíblia nos garante que o próprio Deus está com a gente. Então quando eu falo alguma coisa, Jesus está ali só olhando. É, André, é isso mesmo? Ah, tá bom. É assim que você vai agir? É dessa forma que você aprendeu na igreja? É desse jeitinho que tem que ser feito as coisas? Não é profunda, igreja? Eu vou repetir o versículo só para concluir. Eis que estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Glória a Deus. Vai para Mateus 11. Então, filho, eu te amo, filho, eu te perdoo, filho, eu quero ser amado, filho, eu estou contigo. Agora, em Mateus 11, 28, olha só, filho, eu quero te aliviar, eu quero te ajudar.
Vê comigo se é isso ou não, ou se eu estou inventando. Mateus 11, versículo 28. Vinde a mim todos os que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Veja que Jesus se preocupa com os teus problemas, sim. Não é porque o problema surgiu ou algo aconteceu que você não se agradou, ou algo que você não esperava, não queria. Isso acontece com você e comigo também, igreja. Quantas coisas eu quero e não acontece, mas isso não significa que ele não esteja comigo. E mais, não significa que ele não se preocupe com a minha dor. Jesus, ele tem sentimentos. Nós sempre falamos isso aqui na igreja. Certa vez a mulher estava com o seu filho ali morto, carregado no esquife. Ela já não tinha marido, então aquele filho não tinha pai e era o único filho. Ela não pediu nada para Jesus. Jesus passava pelo caminho, viu, mandou parar e ressuscitou o filho dela. Ou seja, Jesus, ele se dói pela nossa dor. Ele se preocupa com os nossos sentimentos. Prova disso que ele disse: vinde a mim, todos vós que estáis cansados e oprimidos. E ele prosseguiu, ele disse: olha, não é só para vir não, eu vou resolver, eu vou vos aliviar. Sabe, igreja, nosso Deus tem poder para isso. Nosso Deus é capaz de nos aliviar. É evidente que precisamos ir até ele. Ele disse: vinde a mim. Ah, André, mas se Deus está comigo de manhã, à tarde, à noite, que história é essa de vinde a mim? Porque não há razão então para eu ir até ele se ele já está comigo. Veja que esse é um pensamento simples. O vinde a mim não é vir fisicamente. Ele está te vendo, ele está com você, mas é venha até mim, abra o teu coração, me fale das tuas dificuldades, confie em mim que eu vou te aliviar. São coisas totalmente distintas. E vou até além. Vir até a igreja é um passo muito grande para cumprir esse vinde a mim. É um passo muito grande. Você já veio na casa de Deus, mas tem que rasgar o coração, sabe, igreja? Tem que chegar para ele e dizer: Senhor, eu preciso, eu estou com problema, eu estou com dificuldades, eu estou aqui me humilhando diante do Senhor. Eu só confio no Senhor, Deus. Eu não confio na força do homem, eu não confio no meu braço, eu não confio na minha inteligência. Eu preciso de ti. São coisas distintas, igreja. Sábado eu falava com uma pessoa e disse para ela, eu falei: olha, na minha visão, na minha, posso estar errado, na minha visão é inacreditável que uma pessoa com problemas, quando ela vai na igreja e o pastor oferece uma oração, que ela não vá até o altar. Na minha cabeça, eu disse para essa pessoa ainda, eu falei: olha, se eu estivesse passando por um problema, eu seria o primeiro a me jogar no altar. Veja, Jesus disse: vinde a mim vós que estáis cansados. Ele está comigo todos os dias. Então tem algo a mais nesse vinde. Esse vinde é: vem aqui, ó, fala, se rasga, se abre. Sabe, igreja? E eu vejo que muitas pessoas sofrem, passam por dificuldades enormes, e às vezes até dentro da igreja, mas ela tem vergonha do que o vizinho pensa. Do vizinho não é da casa, não, é do vizinho de banco da igreja. Ela tem vergonha de que, ai, e se eu falar, e se eu fizer, e se eu levantar a minha mão? Sabe, igreja, eu já disse aqui umas 10 vezes, e eu prometo que não é bronca, estou dizendo por amor a vocês, é a Bíblia que manda vocês levantarem as mãos no louvor. Salmo 134, a Bíblia manda você, ela não pede para você, entendam? E muitas vezes as pessoas estão louvando a Deus e não levantam as mãos. André, é obrigado todas as vezes levantar? Não, não é obrigado, mas que você vai agradar a Deus, você vai. Se a Bíblia ensinou que devemos levantar as mãos para adorar, eu vou te dizer, eu só não levanto se eu não aguentar. Se o meu braço estiver doendo, eu não vou levantar, tudo bem. Assim como você, se um dia estiver com as pernas doendo, você pode sentar. Nós não estamos aqui para impor algo em vocês, para impor uma carga. Nós estamos apenas para tentar ajudar. Como é que nós ajudamos, ou tentamos pelo menos ajudar vocês? Ensinando o que está na palavra. Sabe, igreja, a nossa missão aqui de cima é apenas ensinar o que está na Bíblia, não criar. Levantar as mãos é algo bíblico. Adorar a Deus com as mãos levantadas é algo bíblico. Então, quando você tiver a oportunidade de estar aqui na igreja novamente e chegar a hora do louvor, o conselho bíblico, não é o meu, é: levante as suas mãos, adore a Deus com as mãos levantadas. Mas, André, Deus conhece meu coração. Eu sei, ele também conhece o meu. Só que existe algo a mais. Temos que nos rasgar, nos humilhar. A Bíblia diz que Deus não resiste a um coração quebrantado. E eu já falei também sobre isso.
E que é muito profundo isso, porque Deus, a Bíblia está dizendo um ponto, entre aspas, fraco de Deus. Por que fraco? Porque diz que Deus não resiste. Então, se Deus não resiste, é porque Ele não aguenta. Ele não aguenta o quê? Uma pancada? Não. Ele não aguenta o inimigo? Não. Ele não resiste a um coração quebrantado. Então, um coração que se humilha, que busca a Deus, igreja, você pode ter certeza que a pessoa vai alcançar. Vai alcançar o quê? O favor, a graça, a misericórdia de Deus. Mas vai ser na hora, André, eu tenho que então levantar as mãos, eu tenho que me molhar, me rasgar diante dele, e ele vai, puf, acabou? Não, talvez não, talvez sim. Ele é obrigado a fazer de imediato? Não, não é. Nós somos obrigados a nos atentar ao que está na palavra. Então, que possamos nos esforçar mais nesse sentido, que possamos ir até ele, cumprir esse vinde a mim, vós que estáis cansados, realmente indo até ele, vinde a mim, então eu vou. Como? Eu vou me rasgando. Eu vou com tudo, não me importa o que o meu vizinho de banco pensa, não me importa o que o meu vizinho lá da minha casa pensa quando eu ligo o meu som, não importa o que as pessoas pensam quando eu estou orando enquanto dirijo o meu carro, não importa o que as pessoas vão pensar quando eu orar no restaurante para agradecer por aquela comida que está na minha mesa, sabe? E o homem, principalmente o adulto, ele tem todos esses complexos, essas dificuldades. Então ele ora na casa dele, mas não ora no restaurante. Porque no restaurante, o que vão pensar de mim? Ele adora na igreja, mas às vezes está no emprego e não diz que ele é servo de Deus. As pessoas não sabem que ele é um servo de Deus. Veja, igreja, as pessoas têm que saber que você é um servo de Deus. Semana passada, eu estava com uma amiga minha, que é juíza, e teve uma festa, eu comprei um presente para ela. Ela não é evangélica, não é crente aqui como nós. Eu cheguei até ela com a Bíblia embalada e disse para ela assim: olha, eu vou te dar um presente, talvez hoje você não ache que seja um bom presente, mas um dia você vai lembrar, o André me deu o melhor presente da minha vida. Ela olhou para mim e falou assim: já sei, é a Bíblia. Por que ela já sabia que era a Bíblia? Porque ela sabe que eu sou crente, porque ela sabe que eu sou pastor. Então ela falou: se ele está dizendo isso, se ele é crente, se ele é pastor, está me dando a Bíblia. Veja, as pessoas precisam saber. Como diz o pastor José Luiz, você e eu temos que nos posicionar. Eu sou crente, eu sou pastor, eu sou servo de Deus, eu sou levita e acabou, eu não tenho vergonha de nada. Aonde eu estiver, as pessoas vão saber do meu comportamento. E veja, isso é bom, igreja, por muitas e muitas situações. Quando você vencer, a pessoa vai falar: ah lá, é crente, é um vencedor, é servo de Deus. Quando você passar pela dificuldade, mas estiver firme ali, não, está tudo bem. Está tendo problema, mas eu estou bem. A pessoa vai dizer: ah lá, tem problema, mas está confiante. Não está pensando em fazer besteira com a vida. Por quê? Porque ele é crente, porque ele é servo de Deus. Eu vou dizer para vocês que talvez a melhor forma de você pregar na rua, no serviço, é pelo teu testemunho. Muitas vezes as pessoas não vão te deixar falar de Jesus. E como diz o pastor José Luiz, falar de Deus, qualquer um deixa você falar. Ah, Deus é bom. A pessoa não vai te olhar estranho. Mas se você falar Jesus é bom, a pessoa já olha estranho, e aí vai te cortando. Então, se você der testemunho, se você se comportar como um cristão ali, você está pregando, igreja, e o testemunho vale muito, vale a ponto daquela pessoa, daquela juíza saber que estava ali uma Bíblia para ela. E vou dizer para vocês que ela ficou feliz da vida. Nos assentamos e ela falou: por onde eu começo a ler? Eu não conheço a Bíblia. Eu falei: você começa a ler por aqui, lê isso, lê aquilo. E aí ela me deu abertura para que eu pudesse falar de Jesus para ela. Porque até então eu não tive essa possibilidade, não tinha essa abertura. Glória a Deus. Igreja, a outra coisa é, vai para Mateus 9. Então, repetindo: filho, eu te amo, filho, eu te perdoo, filho, eu quero ser amado, filho, eu estou contigo, filho, eu quero te aliviar. Agora, em Mateus 9, olha o que está escrito no versículo 37 e 38. Então disse Jesus aos seus discípulos: a seara é realmente grande, mas poucos os ceifeiros. Rogai, pois, ao Senhor da seara, que mande ceifeiros para a sua seara. Olha, igreja, Jesus olhou para aquela multidão e disse: realmente é muita gente, tem muita gente para ser conquistada para o reino, a seara é muito grande, mas poucos são aqueles que estão dispostos a trabalhar pelo reino.
a pregar o Evangelho, a servir a Deus. Você não precisa abrir em Isaías 6:8. Deus, Jesus disse o seguinte: a quem enviarei? E quem há de ir por nós? Isaías respondeu: eis-me aqui, Senhor, envia-me a mim. Sabe, igreja, Deus tem os planos dele. E saiba você que ele tem planos para você. Quando ele disse assim: ide e pregai o evangelho a toda criatura, aquele que crer e for batizado será salvo. Quando ele disse isso, ele não disse apenas para uma classe de pessoas. Ele não apenas escolheu alguns pastores, alguns ministros e disse: ó, meia dúzia aí de vocês vão pregar a minha palavra. Não, ele deixou escrito na Bíblia. Estar escrito na Bíblia abrange a tua vida. Esse ide e pregai o evangelho, você está incluso nele. Veja, foi uma ordem dita por Deus, por Jesus, Deus, dita: ide e pregai o evangelho a toda a criatura. Mas o próprio Jesus que disse: ide e pregai, ele também disse: realmente a seara é muito grande, mas poucos são aqueles que estão dispostos a entregar o coração para servir a Deus aonde for, ou na porta da igreja, ou limpando a igreja, ou no púlpito, ou pregando lá na rua. Foi isso que ele disse. Tem muita pouca gente querendo fazer, e tem tanta gente para receber. Interessante, né, igreja? Você está incluso no IDE. Quando eu tinha 12 anos de idade, minha mãe disse que foi com 14, sinal que ela estava lá e viu, era testemunha. A minha esposa também estava lá, nós já éramos ali quase namoradinhos. Com 12 anos de idade, eu estava numa igreja, e a missionária daquela noite, ela disse assim: quem quer entregar a vida para servir a Deus, para pregar a palavra de Deus? Quem aceita o ide do Senhor? Quem está disposto a renunciar à sua própria vontade para fazer a palavra de Deus ir para frente, para alcançar outras pessoas? Eu era apenas uma criança de 12 anos, criança de tudo, mas eu já compreendia o que era isso. E ela disse naquela noite: quem estiver disposto, vem aqui na frente, que eu vou orar por vocês. Sabe, igreja, Deus continua esperando aquelas pessoas que vão dizer: Senhor, eu estou aqui, eu vou, pode me mandar para onde o Senhor quiser, pode me mandar lá para a porta da igreja, pode me mandar varrer, pode me mandar para o púlpito, pode me mandar para outra cidade, para outro estado, pode me mandar para onde for, que eu estou aqui para ir levar a tua palavra. Ele continua até hoje esperando quem vai responder: Senhor, eis-me aqui, envia-me a mim. Isso é muito forte, igreja. Sabe, Deus não se esqueceu desse ato meu, que eu fui até a frente daquele culto, sem interesse algum. Fui lá uma criança, me joguei no chão e disse: Senhor, estou aqui, pode me mandar. Vocês talvez tenham ouvido o testemunho que eu contei dias atrás. O meu ide começou há alguns anos aqui na igreja. Deus começou a me preparar. Mas eu tenho ainda que Deus me preparou para algo, para me mandar para longe. E em breve eu vou para longe, não sei nem aonde eu vou ficar. Mas sabe, igreja, eu não estou nem aí para onde que eu vou. Eu não estou preocupado com a cidade que eu vou. Eu estou preocupado em obedecer ao meu Deus. Ele disse para mim: ide e pregai o evangelho a toda a criatura. Ele também me disse: oh, André, sai da tua terra, sai da tua parentela aí e vai para onde eu vou te mostrar. E eu vou porque ele me mandou. Eu vou porque ele se lembrou de mim, que aos 12 anos de idade eu me joguei no altar dizendo: Senhor, eu estou aqui, pode me mandar. Sabe, igreja, Deus não se esquece, mas Ele espera corações dispostos. Ele não espera pessoas que queiram subir aqui em cima para ser atração. Ele não quer pessoas para ser o centro. O centro é Ele, o Deus poderoso é Ele. Nós somos homens miseráveis. O rei Davi disse: eu sou pobre e necessitado. E eu digo para vocês aqui: eu sou pobre e necessitado. Porque sou totalmente pobre e necessitado diante de um Deus tão poderoso, de um Deus tão grande. Ele espera pessoas que tenham o coração humilde para servi-lo, não que queiram ser servida. Sabe, o pastor José Luiz é um exemplo. Exemplo de uma pessoa que serve. Serve a Deus e serve as pessoas. Domingo passado, uma pessoa procurou ele no final do culto.
Um desconhecido, não é da igreja, veio aqui e falou: pastor, estou com uns problemas, etc. Queria falar com o senhor. É coisa séria, até pensei em me matar. Estou até pensando. Ele disse: tudo bem, vamos subir, vamos conversar. Não, pastor, mas já é tarde. Não tem problema de ser tarde. Eu vou com você, eu vou te atender. O pastor insistiu para aquela pessoa subir com ele no escritório. A pessoa falou: não, não, eu vou embora. Sabe, igreja, servir a Deus não é apenas estar aqui em cima, não. Não é apenas ser um pregador. Não é apenas ser: olha o homem de Deus, que bela pregação, que linda mensagem, como Deus usa ele. Não é não, igreja. Sabe, o ano passado, o pastor foi internado no dia 12 de junho. Quando foi? Um dia antes, um dia 11 de junho, que ele já estava muito doente. Ele veio aqui na igreja, pregou aqui na igreja. Nós saímos do culto, eu e ele, numa quinta-feira. Fomos na casa de uma irmã aqui da igreja. Uma irmã pobre, pobre. Não estou dizendo isso para desmerecê-la. Estou dizendo para vocês que o ídolo de Deus, o ídolo dos pastores, não é apenas aqui em cima. Nós saímos do culto numa quinta-feira, dia 11 de junho do ano passado. Saímos aqui, já era 10h30, 11 horas. Fomos até a casa dessa mulher. Ficamos lá até de madrugada, 2, 3 horas da manhã. O pastor José Luiz atendendo ela, orando por ela, se preocupando com ela, com a família. Veja, isso está incluso no IDE. Então, quando você pensar, quando você decidir falar para Deus: Senhor, eu estou disposto a aceitar o seu IDE, saiba que o IDE não é apenas aqui, não. Vai ter que servir a Deus, vai ter que servir as pessoas, porque são servos de Deus e têm dificuldades. Passam por problemas, por doenças, por problemas familiares. E você vai ter que estar disposto a atender. O IDE é muito mais profundo do que subir aqui em cima, do que ser reconhecido pelas pessoas. Eu disse esta semana para alguém que quando alguém me elogia, não me agrada, pode acreditar. Me elogiar: André, foi uma bênção. A bênção foi a pregação, a palavra dada por Deus. Mas não elogia a mim, porque somos apenas instrumentos de Deus. Um dia o Gabriel, baterista, me fez talvez um dos maiores elogios que eu já recebi. Ele falou para mim assim: André, você é igualzinho no púlpito e fora do púlpito, na sua casa, no banco ou lá em cima, na igreja. E ele está aqui hoje. Esse foi um dos maiores elogios que eu recebi. Porque temos que ser a mesma pessoa. De quem que é a glória? De quem que é o poder? De Deus. E esse Deus tão poderoso está dizendo para você assim: ó, ide, pregai o evangelho a toda criatura. Aquele que crer e for batizado será salvo. E disse também: a quem o enviarei? E quem há de ir por mim? Este Deus continua falando isso, igreja. Então, a sexta fala é: eu quero te usar. Eu também tenho planos para você. Não são apenas as pessoas que estão trabalhando ali hoje. Tem lugar para todo mundo. A seara é muito grande. Glória a Deus. Vai para Apocalipse capítulo 22. A sétima fala do pai para o filho é: filho, eu estou voltando. Olha o que Jesus disse em Apocalipse 22:12: e eis que cedo venho, e o meu galardão está comigo, para dar a cada um segundo a sua obra. Pastor José Luiz pregou sobre isso no domingo, falou sobre a volta de Jesus. Sabe, igreja, as pessoas muitas vezes pensam em Deus, pensam em céu, pensam que está tudo bem e talvez até esteja, mas não se atentam que a qualquer minuto, a qualquer segundo, esse céu vai se abrir. Vou dizer para vocês que até quando eu era mais novo e de outra igreja, eu não tinha essa visão de que a qualquer segundo o céu iria se abrir e nós subiríamos com ele. E quando viemos para cá, o pastor José Luiz nos discipulou, nos ensinou e mostrou na Bíblia que a qualquer hora, igreja, e esse a qualquer hora não é para depois da tua morte, não. Pode ser com você aqui em terra. Até nós acreditamos, conforme o pastor acredita, que nós somos a geração do arrebatamento. Agora pensa só, que coisa maravilhosa. Imagine agora nós aqui, o céu se abrindo e nós subindo com ele. Isso é bíblico, igreja. Reflita sobre isso. Pense sobre isso.
Viva pensando que isso vai ser a qualquer dia, a qualquer hora. Tenha convicção da tua fé. Tenha convicção da tua salvação. Não tenha medo. Não há razão para ter medo do arrebatamento. Eu já ouvi pessoas dizendo assim, ah, é, mas é complicado, né, pensar que Jesus está voltando. E se eu ficar? Olha o que eu vou te dizer, eu não tenho o menor medo. Mas já não tenho o menor medo de ficar. Porque eu sou o mais santo, o mais reto? Não. Porque eu tenho me esforçado, eu tenho buscado a Deus, eu tenho todos os dias, de manhã, à noite, à tarde, pedido perdão para Ele, tenho reconhecido Ele como Senhor da minha vida. Então eu tenho certeza absoluta que a hora que este céu se abrir, eu vou subir com Ele. Eu vou estar com Ele lá, não tem conversa. Dias atrás, teve um apagão em Sorocaba e na região, e algumas pessoas até brincaram, nossa, achei que fosse, que tinha acontecido o arrebatamento. E eu disse para a pessoa, não, a hora que eu vi que teve o apagão, eu tinha certeza que não era o arrebatamento. Por quê? Porque eu estou aqui ainda, eu não subi. Isso é convicção, igreja, isso não é arrogância, isso é fé. Se o arrebatamento tivesse ocorrido, eu teria subido. Então, como não ocorreu, eu estou aqui ainda. A hora que aconteceu, eu vou subir com Ele. Entende? Não tem razão para ter medo. Medo do quê? Medo do quê? Se vocês estão servindo a Deus, estão se esforçando, não ache vocês que vocês vão chegar ao céu porque vocês são muito bons. Não é isso, não. É pela graça, é pela misericórdia, é pelo favor, é pelo sangue derramado naquela cruz há 2000 anos atrás. É aquele sangue e a sua aceitação, o teu esforço em viver uma vida reta, atrai o sangue de Jesus sobre a tua vida e você vai subir. E eu também vou subir. Então não tenha medo do arrebatamento. Pense, viva os seus dias, a sua vida, esperando o arrebatamento. Eu sei que dentro da igreja muitas pessoas têm medo. Acabe com isso hoje. A hora que Jesus vier nos buscar, certamente subiremos com Ele, igreja. Tenha convicção e fé disso. Eu quero que o conjunto suba aqui em cima, por favor. Só repetindo, filho, eu te amo, viu, filha? Não esqueci, não. Filho, eu também te perdoo, e além de te perdoar, eu quero ter relacionamento, eu quero ser amado por você. E também estou contigo, e além de estar contigo, eu quero te aliviar. Tudo isso vimos pela palavra, e além de te aliviar, eu também quero te usar, te mostrei na palavra. E além de te aliviar, de te usar, eu também estou voltando, me espere que eu estou voltando. Eu mostrei para vocês tudo isso pela Bíblia. Eu não criei absolutamente nada. Não falei uma frase de efeito, uma frase para te agradar, ou para você sair daqui dizendo que foi uma linda pregação. Eu apenas peguei trechos bíblicos e mostrei o que aqueles trechos bíblicos estavam dizendo. Então eu estou totalmente tranquilo, eu fiz a minha parte. Ministrei apenas a palavra de Deus. E eu quero fazer para concluir, por uma questão de obrigação para com Deus, eu quero fazer 3 apelos aqui nessa noite. O primeiro apelo é o seguinte: é necessário que as pessoas, você e eu, já tenhamos declarado Jesus como Deus, como Senhor. É necessário dizer para Ele: Senhor, eu te aceito como meu único e suficiente Salvador. Eu reconheço que existe um Deus, que esse Deus se chama Jesus, que esse Deus quer ter relacionamento comigo, é meu Pai. E é necessário reconhecer isso, e é necessário também pedir perdão para Ele, e pedir para que Ele escreva o seu nome, o meu nome, no livro da vida. Essa é uma oração que todos nós temos que ter feito um dia, ou quem ainda não fez, poderá fazer hoje. Então eu quero perguntar, se tem alguém aqui na igreja, hoje, que nunca fez essa oração, nunca foi até o altar e disse: Senhor Jesus, eu te aceito como meu único e suficiente Salvador, eu te peço perdão pelos meus pecados, eu reconheço que o Senhor é Deus, e de hoje em diante eu quero ter uma vida contigo, eu quero ser verdadeiramente filho teu. Sabe, igreja, essa história de que todos são filhos de Deus é conto da carrochinha. A Bíblia não diz isso. A Bíblia diz que Deus deu o poder de ser chamado filho de Deus a todo aquele que o aceitou. Quando Jesus disse assim: a todo aquele que me aceitar, que me confessar, será chamado meu filho, está dizendo ao mesmo tempo o seguinte: aquele que não me aceitar, aquele que não me confessar publicamente e também não confessar no coração, não é meu filho. Olha que profundo, porque talvez você ouviu essa pregação,
filho, eu te amo, filho, isso, filho, aquilo. E talvez você nunca tenha feito essa oração para o pai. Então, você tem agora a oportunidade de fazer essa oração. Então, eu quero dizer, se você está aqui e nunca fez essa oração, levante as suas mãos no teu lugar. Eu vou esperar 10 segundos, e se não tiver ninguém, partiremos para o próximo apelo. Glória a Deus. Santo é o teu nome. Vamos para o segundo. O segundo apelo é um apelo que um dia eu fiz aos meus 12 anos de idade. Eu disse para vocês que a pregadora diz: quem está disposto a servir? Quem está disposto a ir? Quem está disposto a renunciar tudo para servir a Deus? Eu disse para uma pessoa essa semana que agora, nesse momento da vida que eu estou vivendo, um momento maravilhoso, eu teria fisicamente, pelos olhos humanos, todos os motivos para dizer: que coisa boa, vou me acomodar, vou ficar quietinho no meu canto, estou feliz, bem com a família, talvez um dos melhores empregos da terra. Eu teria todo esse motivo olhando pelos olhos físicos, mas eu sei que a minha função lá é servir a Deus e pregar o Evangelho. Então eu estou indo para pregar o Evangelho, porque eu aceitei esse ID quando eu tinha 12 anos de idade. Então, se você quer aceitar esse ID na tua vida, se você quer entregar a tua vida para Deus, para ir pregar o Evangelho na tua casa, no teu emprego, ou talvez em outra cidade, ou talvez aqui dentro da igreja, se você quer se entregar para Deus, venha até aqui agora, que nós vamos fazer uma oração de entrega, uma oração daqueles que aceitam o ID do Senhor. Igreja, o ID não é fácil não, porque o ID significa renúncia. O ID significa: Senhor, vai prevalecer a tua vontade, não vai prevalecer a minha. Eu disse e vou repetir: fisicamente eu teria todos os motivos do mundo agora para parar e dizer: que coisa boa, Deus me abençoou na terra dos viventes, estou sossegado, estou tranquilo. Para que eu vou me comprometer? Ou para que eu vou continuar me comprometendo com a obra? Para que eu vou continuar indo para a igreja 3, 4, 5 vezes por semana? Se eu poderia estar com a minha família, com tudo em ordem, com a situação excelente, no paraíso. Mas não, igreja. Eu me lembro muito bem do que eu disse para Deus quando eu tinha 12 anos. E quando Ele me mandou, Ele disse para mim: sai da tua terra e da tua parentela. Eu me lembrei daquilo que eu tinha dito para Ele aos 12 anos. Eu me lembrei que eu disse para Ele: Senhor, eu vou para onde o Senhor mandar. Que não seja feita a minha vontade, que não prevaleça o meu desejo carnal, que é ruim, mas que prevaleça a tua vontade na minha vida. Vocês podem ficar aqui. Eu quero também fazer um terceiro apelo. Talvez alcance vocês que estão aqui na frente. Não há problema. Se vocês precisarem também dessa oração, vocês podem ficar aqui. Eu vou fazer uma oração conjunta por vocês. Mas é uma oração para quem está precisando de um alívio. Para quem está precisando gritar para Deus: Senhor, me socorre. Senhor, eu não aguento mais. O Senhor disse: vinde a mim, vós que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Então, Senhor, eu preciso desse alívio. Não está dando, Senhor. Eu não aguento, por mim eu não aguento. Se você precisa de uma oração, se você precisa de um alívio do Senhor, também pode vir aqui na frente. E se você que está aqui na frente, eu também vou orar por todos, para que Deus te alivie. Mas aí você faz a tua parte. A primeira grande parte você fez estando aqui, estando no altar do Senhor, na casa de Deus. Você veio à casa de Deus e ainda veio ao altar. Então eu também vou orar para que Deus tenha misericórdia de você, como Ele tem tido de mim, como Ele tem tido de todos nós aqui. E para que Ele alivie as suas dores, para que Ele acalme o teu coração,
para que Ele te dê direcionamento, para que Ele te console, porque nos dias maus Ele também está contigo. Foi o que Ele disse: eis que estou convosco todos os dias até a consumação dos séculos. Vinde a mim vós que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. São frases dEle, não são frases minhas. Se Ele disse que era para você ir até Ele, que Ele ia te aliviar, é sinal que Ele pode. Eu concordo, eu tenho fé que Ele pode. Quantas vezes, igreja, quantas vezes eu cheguei nesse altar aqui arrebentado, me joguei nesse altar e disse: Senhor, tem misericórdia de mim, porque eu não aguento, porque eu não posso, porque eu não sou. Só o Senhor é, eu não sou. Só o Senhor pode, eu não posso. O meu braço não resolve, o meu coração não aguenta. Eu preciso do Teu consolo, do Teu alívio. Quantas vezes, igreja, eu fiz isso? Então eu vou pedir para vocês que estão aqui se ajoelharem diante de Deus, num ato de humildade, num ato de quem está disposto a se rasgar diante dEle. Senhor Jesus, estamos todos aqui, meu Deus, prostrados diante de Ti, inclusive eu, meu Deus, a começar por mim, que sou um homem pobre e necessitado, que sou um miserável diante de Ti, um homem fraco, falho. Ah, Deus, o Senhor me tirou do curral, de trás das ovelhas, o Senhor me tirou do lamaçal dos pecados, o Senhor me perdoou e me chamou para o ministério, porque eu sei que aos 12 anos eu aceitei o Teu id. Ah, Deus, essas pessoas estão aqui, Senhor, prostradas diante de Ti, dizendo: eu, Senhor, envia-me a mim. Eu, papai, eu estou aqui. Eu estou aqui, Deus, pode me enviar. Pode me mandar para onde o Senhor quiser. Eu estou disposto a Te servir. Eu estou disposto a, Senhor, ser um vaso de honra. Eu estou disposto a passar as madrugadas ajudando os Teus servos, atendendo as pessoas. Eu estou disposto, ó Rei, a atender na porta da igreja. Eu estou disposto a limpar o chão da igreja. Eu estou disposto a pregar o Teu evangelho aqui ou lá fora. Ah, Deus, é isso que essas pessoas estão dizendo para Ti, meu Pai. Oh, ra, lá, lá, lá. O Senhor disse: a quem eu enviarei? Deus, essas pessoas estão dizendo: envia-me a mim. É isso que essas pessoas estão falando, Pai. Elas estão Te respondendo. O Senhor disse que a seara é grande, mas poucos são ceifeiros. Eles estão dizendo: eu estou aqui para ser um ceifeiro. Eu estou aqui para Te servir. Oh, Deus, ouve essas pessoas. Conforta também esses corações, ó Deus. A vida aqui na terra é difícil, é complicado, o Senhor sabe disso. O Senhor viveu entre nós, o Senhor esteve aqui, o Senhor passou por tudo. E muitas dessas pessoas que estão dizendo: envia-me a mim, também estão dizendo: Senhor, alivia o meu coração. Eu preciso do Teu consolo, eu preciso da Tua proteção, eu preciso da Tua direção. Eu preciso que essa angústia saia do meu coração. Eu preciso sair daqui hoje mais feliz, ó Deus. Oh, Pai, essas pessoas estão aqui prostradas. Elas estão se humilhando, estão se rasgando, meu Deus. A Tua palavra diz que o Senhor não resiste a um coração quebrantado. O Senhor não resiste a um coração humilde. Oh, meu Deus, elas estão ajoelhadas diante de Ti, Pai. Eu, como Teu servo, como ministro da Tua palavra, estou implorando a Ti, Deus. Eu imploro a Ti, Jesus Cristo de Nazaré. Eu imploro a Ti, ó Deus Todo-Poderoso, Deus Criador, o Deus de Abraão, Isaac e Jacó. Conforta esses corações. Alivia, Senhor. Tira esse peso, tira a ansiedade, tira a depressão, tira a angústia, tira toda a dor, Senhor. E usa eles como vaso de honra. O Senhor disse aqui hoje que já os perdoou, que o Senhor ama a todos, inclusive a mim, que sou um pecador. Pai, eu vou te pedir algo muito especial agora, meu Deus. Sabe, Jesus, quando eu tinha 12 anos, eu me entreguei a Ti.
E eu vejo que o Senhor teve um cuidado todo especial comigo. Eu vejo hoje, Deus, que todo esse intervalo, dos 12 aos 30 anos, quando eu comecei o meu ministério, o Senhor cuidou de mim. O Senhor não me imputou os pecados que eu cometi, e pecados gravíssimos. Eu vejo que o Senhor não me imputou, como está escrito no Salmo 32. Então quero te pedir também, não impute pecado a eles, ó Deus. Senhor, tenha misericórdia deles, que daqui para frente eles possam ser pessoas melhores, que eles possam ser vasos de honra na tua mão. Senhor, que o Senhor tenha com eles até mais carinho do que o Senhor teve comigo. E olha que o Senhor teve muito carinho comigo, mas eu peço a Deus, eu peço de coração, tenha com eles um carinho duplicado. Abençoe eles duplamente ao que o Senhor me abençoou. Eu sei que o Senhor me abençoou demais. O Senhor me deu família, o Senhor me deu ministério, o Senhor me deu estrutura familiar, me deu profissão. O Senhor mandou anjos falar comigo pessoalmente. O Senhor respondeu pelos teus servos. O Senhor cumpriu as promessas uma após a outra. O Senhor me deu sinais. Então eu peço, Deus, dá a eles uma experiência duplicada. Sim, Deus, duplicada. Eliseu pediu para Elias uma porção dobrada do espírito de Elias. O que eu peço a ti é, Senhor, dá uma porção duplicada da tua bênção que o Senhor me deu. Para cada um que está aqui dizendo, eu aceito o ID. Porque eu sei que o Senhor tem prazer nisso. Eu sei que o Senhor se agrada quando as pessoas se dispõem a fazer a tua obra. Eu sei que ainda que eles não estejam aqui por troca, que eles não estejam aqui esperando dinheiro, carros e tudo mais, eu sei que o Senhor tem tudo e mais um pouco para dar para eles. Porque o Senhor se agrada daquelas pessoas que querem te servir. Eu posso dizer por mim, Deus, obrigado, Jesus, obrigado, ó Rei, obrigado, ó Deus, por tudo que o Senhor tem feito na minha vida. Obrigado, ó Deus, porque o Senhor me tirou do curral. Oh, Deus, eu te amo. Bênção duplicada sobre essas pessoas. Paz no coração, alívio, felicidade. Que eles alcancem os sonhos. E que, Senhor, que eles tenham o ministério, que eles tenham a pregação do teu evangelho, que eles tenham o servir a ti como algo prioritário na vida deles, assim como eu tenho tido nos dias de hoje, meu Deus. Eu te agradeço, Senhor, por esse momento lindo, em que pudemos ouvir a tua palavra e apenas a tua palavra, pudemos nos ajoelhar diante de ti, te adorar, dizer que o Senhor é tudo e nós nada, também pudemos dizer a ti, envia-me a mim. E o Senhor disse que também aliviaria os corações. O Senhor disse, vinde a mim, e eles vieram. Então eu sei que agora o Senhor fará como está fazendo a tua obra, o teu favor, a tua graça merecida sobre a vida deles. Obrigado, Rei. Eu amo o Senhor. O Senhor é a razão da minha vida. O Senhor é a razão da minha história. Eu estou à tua disposição, meu Deus. Me leve para onde o Senhor quiser. Faça de mim o que o Senhor quiser. O Senhor é a razão da minha história. Eu amo mais a ti do que a minha família. Eu amo mais a ti do que a mim mesmo. Eu amo mais a ti do que o emprego que o Senhor me deu. Obrigado, Jesus. Eu te amo, eu te amo, eu te amo. Muito, muito obrigado, meu Pai, meu Rei, meu Deus. Amém. Melhores.
bem melhor do que nós entramos. Pelo teu grande amor e misericórdia, que o Senhor nos leve um passo para os nossos lares. E chegando em casa, possamos dizer muito obrigado, Senhor. Muito obrigado, Senhor. Vão em paz, igreja. Deus abençoe a todos.